estresse provocado pela falta de dinheiro é cerca de 60% mais arriscado para a saúde do que o causado pelo luto ou divórcio. De acordo com um estudo da Universidade de Londres, as vítimas do chamado estresse financeiro têm mais chance de doenças cardiovasculares. A saúde financeira pode prejudicar a da mente e a do corpo. A gente fica preocupada com as contas para pagar, os boletos chegando, aluguel para pagar, e a gente fica com a cabeça quente. Então vem uma crise de ansiedade, vem falta de ar. Dá uma insônia danada, né? Porque tem as contas para pagar. Dá uma dor de cabeça, a gente não dorme direito. Chega um ponto que o corpo, né, fala para que tá demais. O estresse associado ao dinheiro pode prejudicar mais a saúde do que luto, divórcio e doença. Cientistas da Universidade de Londres e do King's College descobriram uma relação entre a tensão financeira e a piora dos marcadores de saúde. O estudo acompanhou quase 5 mil homens e mulheres com mais de 50 anos de idade durante um período de 4 anos. Neles foram analisados os níveis dos hormônios cortisol, que reage ao estresse, e IGF-1, ligado ao crescimento de insulina. E também os marcadores de inflamação, proteína C reativa e fibrinogênio. Os participantes que tinham o dinheiro como a principal causa de estresse apresentaram risco 61% maior de terem algum problema de saúde. Isso pode ser uma pista interessante para nos dizer que esses pacientes têm mais risco de doença inflamatória, e a inflamação a gente sabe que está na gênese de muita doença. Aqui no Brasil, 8 em cada 10 famílias estão endividadas, o que, baseado no estudo recente, pode significar um problema de saúde pública. Segundo dados da Confederação Nacional do Comércio, o brasileiro está lentamente recuperando a renda depois do baque da pandemia. E este ano deve ter mais condição para pagamento das dívidas. O que a gente viu durante a pandemia é que o endividamento subiu muito. Os juros tinham caído bastante, o que ajuda a impulsionar a tomada de crédito. E também houve programas governamentais para incentivar o crédito. Isso fez com que as famílias, as empresas, tomassem mais crédito naquele momento. E depois, no final do ano passado para cá, o que a gente tem visto é que o endividamento está diminuindo um pouco. A alavancagem está diminuindo um pouco. Este médico explica que o estresse financeiro aumenta em especial o risco de doenças cardiovasculares, como infarto e derrame, e diz que a melhor prevenção é ter o sono em dia. Acho que a gente aguenta bastante estresse desde que a gente repouse à noite. O problema é que esses estresses que acontecem também mexem com o nosso sono, também mexem com a nossa qualidade alimentar, também mexem com a nossa capacidade de exercício, porque à medida que a gente vai dormindo mal, vai engordando, a gente faz menos exercício. À medida que a gente faz menos exercício, a gente tem mais dificuldade com o sono e com a alimentação também. Esta economista orienta os endividados a trocar cheque especial e rotativo do cartão de crédito por modalidades mais baratas, como empréstimo pessoal ou consignado. E depois das contas em dia, manter firme o controle dos gastos. Assim como os médicos falam que é sempre importante prevenir uma doença, com a nossa vida financeira também a prevenção é muito importante. É sempre importante que essa família, que esse brasileiro, dedique uma parte do seu tempo, pelo menos uma hora por semana, para fazer essa análise preventiva da vida financeira